Olá, interrompemos a programação para voltar ao vivo ao Palácio do Planalto. Vamos acompanhar entrevista coletiva sobre a linha de crédito recém-lançada pelo governo para financiamento de móveis e eletrodomésticos. Acompanhe. Bom, mais uma vez, bom dia a todos. Vou falar rapidamente, não vou repetir o programa, acho que ficou claro durante a nossa fala na solenidade. Mas só um primeiro ponto que nós achamos importante, porque inclusive já me questionaram a respeito dos valores do fund de 17 e 18,7 bilhões. Isso porque nós corrigimos a meta. Não sei se vocês lembram, no começo do programa Minha Casa Minha Vida 2, nós tínhamos uma meta de 2 milhões, depois essa meta passou para 2 milhões e 400. E agora ela foi atualizada para 2.750.000 unidades. E se você multiplicar por 5 mil, vai dar 18.750.000 de reais, que é exatamente o que foi apresentado na nossa fala. E acho que tem uma distorção do release que foi distribuído, que está com a meta ainda anterior. Então, colocando inicialmente isso, nós gostaríamos de só sintetizar o programa mais uma vez. São R$ 5.000 de crédito que estarão sendo disponibilizados para cada mutuário. A adesão e participação do programa fica, evidentemente, a critério do mutuário. A taxa de juros é de 5% ao ano, portanto, uma taxa de juros bastante subsidiada, né, das que são praticadas no mercado, com 48 meses para pagar. E o cartão, ele funciona como um cartão desses cartões que você carrega, né, carrega o recurso, você vai na loja, credenciadas, são cerca de 13 mil lojas credenciadas, e a partir daí dessa ida à loja, você escolhe quais são os produtos desses produtos que estão descritos, que são produtos, repito, com termo de compromisso firmado com as empresas do varejo e os produtores que tenham eficiência energética, que tenham comprovada qualidade, e que estão descritos na lista que nós divulgamos, que é a geladeira, o fogão de até 5 bocas, a máquina de lavar automática, lavar roupas automática, computador e a TV digital. E na linha de móveis, guarda-roupas, cama de casal com ou sem colchão, cama de solteiro com ou sem colchão, mesa com cadeiras e sofá. Como é que vai se dar isso? O beneficiário do Minha Casa Minha Vida se dirige ao agente financeiro ou utiliza o serviço 0800 e, a partir daí, ele propõe a sua manifestação de interesse em ter o crédito e o agente financeiro faz o credenciamento, a análise da solicitação e entrega o cartão com aquele crédito pleiteado, porque o crédito é de até 5 mil reais, não necessariamente, se a pessoa quiser um crédito menor, ela terá dentro do limite o crédito menor no cartão. E o prazo para utilização deste crédito, que também foi colocado, é um prazo de 12 meses, para que a pessoa tenha tempo suficiente para fazer o seu planejamento, a sua pesquisa de compras, enfim, para comprar com conforto, com tranquilidade o produto. Nós temos, e aí foi estabelecido com as lojas que estão aderindo à participação no programa, que são essas cerca de 13 mil lojas, um desconto de 5%, que funciona como desconto no preço do produto à vista na loja. Então, isso foi negociado com o varejo e está dentro do programa como a adesão daquelas lojas que desejam
participar do programa. Então, nós estamos, ficamos aqui, acho que foi sintético o objetivo, né? Esse é o programa de forma muito sintética, e aqui nós contamos com o Mário Ferreira Neto, que é diretor de cartões e seguros da Caixa Econômica, estamos com o Hamilton Rodrigues da Silva, que é o gerente-geral de crédito imobiliário do Banco do Brasil, e a Inês Magalhães, que é nossa secretária nacional de habitação, para ficar aqui à disposição. Eu sei que vocês vão ter também algumas perguntas de ordem bem operacionais, então nós estamos aqui com toda a equipe que estará operacionalizando o programa a partir de agora. Então ficamos aqui à disposição, eu e a equipe, para as perguntas que forem nos dirigidas. Primeira pergunta, por favor. Ministro, Bárbara Lins, TV Globo. Ministro, a gente queria saber se os recursos para o subsídio dessa linha de crédito vão sair como a proporção do FGTS. Como é que vai ser essa negociação? Não, os recursos não sairão do FGTS. Os recursos sairão do Tesouro Nacional. Não. Ah, tá. Posso só complementar? Só para ser mais objetivo, o Globo hoje publicou a informação de que o governo não está honrando a sua contrapartida no programa Minha Casa Minha Vida. Diz que de 1,8 bilhão... Desculpa, não entendi o comecinho da... O Globo informou hoje, na sua edição de hoje, está circulando hoje, que o governo não está honrando a sua parcela de contrapartida do Minha Casa Minha Vida. Deveria ter depositado 1,8 bilhão do Tesouro nas contas do FGTS... e não fez. Esse ano, apenas 500 milhões. A gente queria saber por que isso. Então, são duas perguntas, na verdade. A pergunta do... Se os recursos são originários do FGTS. Não. Os recursos são originários do Tesouro Nacional. A fonte é Tesouro. O funding é Tesouro. Com relação à questão da utilização da transferência da parte do Tesouro para o programa Minha Casa Minha Vida, tem uma dinâmica própria que é do Tesouro. É bom lembrar que esse ano nós tivemos um problema que é relevante, que foi a tramitação do orçamento. Inclusive, algumas pessoas fizeram confusão com relação à execução orçamentária em função dessa confusão, que foi o quê? O orçamento, como não foi votado no ano de 2012, como nos demais anos, foi editada uma medida provisória, lançando mão de parte de 2013 para que não se parassem as transferências que estavam em vigor, que estavam em execução nos programas importantes, inclusive do próprio PAC, né? Então, nós tivemos aí um acréscimo na análise de execução orçamentária nossa, que na verdade não corresponde à realidade, porque nós tínhamos, por exemplo, para investimento 101 bilhões de reais. Então, projetaram mais 30 bilhões como se fosse no orçamento de 2013. Na verdade, esses 30 bilhões estavam contidos dentro dos 101 bilhões, ou seja, nós, na verdade, utilizamos a medida provisória para que não se parasse a transferência de recursos, e isso, notadamente, foi incorporado ao orçamento de 2013, que era de 101 e não de 130. Então, isso se gerou uma confusão na questão da execução orçamentária. Na questão da transferência do recurso do Tesouro para o Minha Casa Minha Vida, isso tem uma rotina do Tesouro, que transfere, já transferiu parte, que será transferida como foi transferida todos os anos e que não compromete o funding do FGTS e que não traz nenhum tipo de dano ao programa Minha Casa Minha Vida. Existe uma programação do Tesouro, né? Aí caberia ao próprio Tesouro numa... eu não sei se há o atraso. Há uma programação de aporte dos recursos, né, do Tesouro dentro do Minha Casa Minha Vida, dentro do fund e durante a execução orçamentária do ano. Próxima pergunta, por favor. Não há prejuízo nenhum. Nem o FGTS é prejudicado, nem nenhum beneficiário do Minha Casa Minha Vida. Não há essa hipótese. Próxima pergunta.
Oi, agora sim. João Vila Verde, Jornal Estado de São Paulo. São duas perguntas muito pontuais, uma ao ministro e outra ao Mário, da Caixa Econômica Federal. Quanto ao ministro, o senhor disse que o programa tem como única pré-condição que o mutuário esteja em dia com Minha Casa Minha Vida. Eu queria saber qual que é o percentual daqueles que não estão, se isso é uma coisa muito relevante. E para a Caixa, esse é um juro fixo de 5% ao ano, com equalização, subsídio do Tesouro, mas uma pesquisa rápida no site do Banco Central, que todo mundo pode acessar, a taxa média de juros do empréstimo que a Caixa faz não consignado é de 3% ao mês. O programa é 5% ao ano. Como a Caixa e o Banco do Brasil foram os que deram largada para essa redução de taxa de juros na economia, esse programa pode também sinalizar uma nova etapa de redução das taxas de juros da Caixa como um todo? Obrigado. Eu acho que a Caixa pode responder as duas questões, tanto a da inadimplência. Desculpa, tá bom? Ao vocês lerem a medida provisória, isso fica claro como o Tesouro vai compensar a questão das taxas de juros, que realmente 5% é uma taxa ao ano, é uma taxa de juros que não existe no mercado. Agora, a função principal desse programa é principalmente, como já foi dito lá na apresentação da presidenta, você dá inclusão ao crédito de uma parcela da população que não tem acesso ao crédito hoje. Esse é o ponto principal, e fazer com que essa parcela da população entre no mercado de crédito. Não, hoje a inadimplência do programa Minha Casa Minha Vida está em linha com a inadimplência da Caixa, tá? Então não temos nenhum grande problema. E é bom lembrar que o próprio programa, o Minha Casa Melhor, ele vem motivar os clientes a baixar essa inadimplência, tá certo? Ele é mais um motivador disso. E ressaltando para vocês que também essa linha de financiamento é uma linha de financiamento normal, que tem os mesmos critérios de cobrança de qualquer outro tipo de financiamento. Próxima pergunta. Jefferson Ribeiro, da agência Reuters. Eu queria justamente insistir nesse ponto de quanto o Tesouro está bancando dessa taxa de juros, desse subsídio, porque a gente não tem acesso à medida provisória, então não sabemos o mecanismo e nem quanto isso vai resultar. Então eu queria saber o quanto o Tesouro está subsidiando para ter esse juro de 5% ao ano, qual vai ser o gasto efetivo do Tesouro com isso, se toda a linha de crédito for tomada, claro. Na verdade, sobre o número, eu não vou poder falar agora para você, que eu também não estou com o número correto. Até porque o compromisso do Tesouro é de compensar toda a demanda, tá? Então, toda a demanda vai ser compensada na taxa de equalização, na compensação, principalmente da taxa de juros. Próxima pergunta. Número aproximado, por favor, pelo menos. É muito importante. Vai estar na medida provisória que está ali. Próxima pergunta, por favor. Próxima pergunta, por favor. Natália, da Band News FM. Eu queria só insistir um pouco mais nessa questão da inadimplência, se não existe nenhum tipo de preocupação com relação ao aumento do endividamento ou os índices de inadimplência crescerem. E também eu queria entender com a Caixa a diferença desse cartão para o Móveis Card, que já existe, é o juro. Qual vai ser a diferença, por favor? Obrigada. Boa pergunta, obrigado. Tá? Na verdade, a Caixa já tem um produto que é o Móveis Card, e ele tinha uma faixa 1 que era com recursos para o Minha Casa Minha Vida. O que nós basicamente fizemos? A gente acaba a faixa 1 normal do Móveis Card. O Móveis Card, ele passa a ser um produto comercial normal, ele continua na prateleira. E a partir daí a gente tem um cartão específico para o público da Minha Casa Minha Vida com essas condições que a gente já falou. Ele funciona basicamente como a gente já falou aqui, como um cartão de compras, onde esse cartão de compras ele tem acesso à linha de financiamento. Na imprensa já falei. Tá? A taxa de inadimplência, e não existe nenhum tipo de preocupação com relação ao aumento do endividamento? As pessoas vão conseguir dar conta desculpa, de todas desculpa, as dívidas? Tá certo, beleza. Você está falando do endividamento das famílias, né? Então,
Quando foi feita essa taxa de juros? É exatamente para caber no orçamento familiar, olhando as faixas de renda do faixa 1 e faixa 2. E como eu falei, nós hoje temos instrumentos de cobrança que minimizam isso e que a gente vai ter toda a cobrança e a inadimplência controlada. E como eu falei para vocês, na medida provisória, o Tesouro compensa parte da perda da Caixa. Então, próxima pergunta, por favor. Wellington Lopes, da Rede Amazônica. Eu gostaria de saber, nesse programa está prevista a compra apenas da TV digital. Isso quer dizer que o programa está dialogando com o plano do Ministério das Comunicações de, ao longo dos próximos anos, acabar com o sinal analógico, e gostaria de saber se existem outros programas também nesse sentido, porque outras famílias vão precisar trocar o aparelho de TV. Sim, foi na discussão do programa, nós procuramos primeiro ouvir a ponta, né? É fundamental você ouvir a demanda de quem está sendo beneficiário do programa. Então, nessa linha, nós procuramos conversar com todas as representações dos beneficiários, o próprio setor produtivo, o varejo, que tem um termômetro, tem pesquisas, inclusive, do hábito do brasileiro, desse novo brasileiro que passou a integrar esse contingente do Minha Casa Minha Vida. E, a partir daí, nós elencamos alguns pontos. Por exemplo, a eficiência energética, é uma preocupação que nós tivemos, de colocar lá produtos que atendam a qualidade, não só a qualidade do produto, mas também a eficiência energética. Qualidade do produto, eu falo, inclusive, voltado para a questão dos móveis, por exemplo, que é uma coisa mais localizada. Então, há uma parceria da Abimóveis que está inserindo essas empresas, fabricantes de móveis, dentro desse processo da qualidade. E, evidentemente, não, a gente não pode pensar no mundo como hoje, você comprar televisão, né, que já não tenha o sinal de HD. Então, a ideia é exatamente, no programa, foi contemplar e olhar para esse olhar da modernidade, da tecnologia, da interatividade, que é o futuro que nos aponta esse cenário. Inclusive, todos os veículos já se prepararam e, de forma regional, estão se preparando para fazer esse atendimento também. Então, há, sim, uma sinergia das políticas com o que foi proposto dentro do programa. Próxima pergunta, por favor. Oi, Mariana Schreiber, da Folha de São Paulo. São duas perguntas, ministro. A primeira, voltando à questão do subsídio. Existe uma preocupação aí com a questão do superávit primário do governo, que já está baixo. E o governo tem tentado, hoje saiu uma fala do ministro na própria Folha, do Mantega, dizendo, se comprometendo com o superávit de 2,3. Então, gente, eu queria saber qual é, de fato, o impacto dessa medida no superávit primário, se compromete ainda mais essa questão. O segundo fator, por favor, queria que você repetisse os números que você falou no início, eu não peguei direito, de famílias beneficiadas e do valor total do programa, porque no release fala em 3,4 milhões de famílias e, pelo que eu entendi, você falou um número menor, então eu fiquei confusa. Obrigada. No início eu fiz a correção, vou começar então pelo fim da sua pergunta. Nós tínhamos uma meta inicial no Minha Casa Minha Vida 2 de 2 milhões de unidades. Essa meta depois foi ampliada para 2 milhões e 400, que é o que, se somado a 1 milhão de unidades que já foram inclusive entregues e contratadas no Minha Casa Minha Vida 1, você somaria 3 milhões e 400, que é o que está descrito no release. Então, nós tivemos, inclusive, pela ampliação da contratação nossa. Nós hoje temos uma ampliação da contratação no primeiro semestre de 2013, em relação a 2012, em torno de 25% a 30% de ampliação dessa contratação, da meta, daquilo que estava previsto. Então, hoje nós ampliamos a meta para 3 milhões 750 mil unidades, visto que, não sei se estou sendo claro, visto que na segunda etapa do Minha Casa Minha Vida, nós ampliamos agora para 2 milhões 750. Então, eu teria um público total no programa, porque ele vai contemplar quem já recebeu no Minha Casa Minha Vida 1 também. Então, nós estamos somando, nós teremos
um público potencial ao fim do programa, até a entrega, de 3.750.000 unidades. Não, 3.750.000 unidades é o público-alvo que nós temos. Vamos falar assim, que são... Não, nós temos casas contratadas, nós temos 2 milhões, aquilo que a presidenta acabou de falar, cerca de 2 milhões e 600 mil unidades entre contratadas e entregues. Entregues nós temos 1 milhão e 200 já entregues. Esse 1 milhão e 200 é o público que está, vamos dizer, apto agora já adquirir a pleitear o seu cartão. Mas nós estamos falando do programa como um todo. Então, se a nossa meta é 3.750.000, ao final, até 2014, de contratação, e aí é evidente que nós vamos ter muitas entregas durante esse período, então nós corrigimos aqueles 3.400.000 para 3.750.000, que se você multiplicar por R$5.000, vai dar os 18.750.000. 750 milhões de reais. Vamos à próxima pergunta, depois você volta a esclarecer. Já a quarta pergunta que você faz. Eu estou... É do cartão, não, do cartão. A partir da... Tecnicamente aqui, o meu amigo da CAI, o Mário pode explicar, deixa, mas a partir do recebimento do cartão. Um esclarecimento que é bastante importante. Uma coisa é o beneficiário do programa Bolsa Família. Ele tem, vai ser contratado. A partir do momento que ele recebe a casa, ou quem já recebeu a casa, tem direito a tirar uma linha de financiamento, que é desvinculada. A partir do momento que ele contrata essa linha de financiamento, ele tem 12 meses para utilizá-la. Ou seja, então não é desvinculada do programa. Ele tem a casa, ele pode acessar a linha, e a partir do acesso à linha, ele tem 12 meses para utilizá-la, tá bom? Próxima pergunta, por favor. Sobre o superávit primário, o que eu posso lhe dizer é que o Tesouro tem uma absoluta convicção de que, ao participar do programa, ele tem a tranquilidade de que não haverá comprometimento. Próxima pergunta, por favor. Ministro, aqui. Nome e veículo, por favor. Leandro Alarcon, Voz do Brasil. Primeiro, para esclarecer, eu entendi que o senhor falou que são 13 mil lojas credenciadas. No release está 12 mil. Queria saber qual que é. E a outra pergunta é como que o governo vai fazer para fiscalizar se realmente essas pessoas estão comprando os itens listados e se existe alguma punição para quem comprar ou tentar comprar itens fora da lista. Obrigado. Acho que a Caixa pode responder. A questão dos 12, 13 mil é tão somente... a adequação que também foi feita das lojas que estão participando, são 13 mil lojas. Vamos lá, nós hoje já temos quase 13 mil lojas cadastradas, porque a partir do momento que os grandes varejistas estão se cadastrando, cada um tem redes grandes, então os números alteram rapidamente. É bom falar que é pré-cadastradas, porque a partir da definição do programa, essas lojas que já estão cadastradas, elas precisam aderir ao programa. Esse contrato de adesão, ela se compromete a comercializar os produtos da cesta dentro das condições, inclusive com os 5% do desconto que foi negociado com eles. Tá? Então, evidentemente, as lojas passarão para a Caixa a cada mês toda a relação do que foi vendido, dos itens que foi vendido, para que a gente possa fazer as estatísticas e acompanhar o programa também. Fora isso, nós temos uma linha do 0800, onde os clientes poderão fazer reclamações ou sugestões, o que for, para que a gente possa aprimorar a qualidade do programa. E realmente a condição para a adesão do programa e do credenciamento que o varejista ou a loja cumpra aquelas condições. Próxima pergunta. Tiago Rezende, do Valor Econômico. Primeiro, eu queria confirmar se é 17 bilhões, que nem foi num release que entregaram para a gente, ou 18,7 bilhões, que nem foi anunciado, e também tem outro release. Segundo, do Tesouro sai esse total, o 17 ou 18, e também a equalização.
E outra coisa, como o Tesouro vai cobrir toda a demanda, pode passar de 18,7, aí o Tesouro também cobriria? São três questionamentos. O primeiro é aquilo que eu já expliquei, são 18,7 bilhões. 3.750.000 unidades potenciais, que se nós estamos admitindo que se todos os 3.750.000 utilizassem o crédito de R$5.000 básico, chegaria a 18,7 bilhões. Essa é a primeira pergunta. A segunda que você fez é... Sai do Tesouro 18,7 bilhões? Sai do Tesouro a equalização. E o 18,7? Também do Tesouro. O 18,7 também vai do Tesouro para a Caixa? Na verdade, o 18,7 é o limite até o final do que está previsto contratar, né? Dentro de um cronograma de desembolso. Esse é a demanda máxima estimada para 5 mil vezes o número de beneficiários. Essa é a conta que foi feita. Tesouro. Próximo. Pessoal, explica a Caixa. O que nós estamos falando aqui é o seguinte: o Tesouro, através de um instrumento que está na medida provisória, que vocês vão ter conhecimento, vai atender a demanda para fazer duas coisas, tá certo? Compensar a questão da taxa e, através do instrumento híbrido de dívida e capital, isso vocês vão ter que falar lá, fazer com que a Caixa fique enquadrada no seu patrimônio de referência. Certo? Isso está perfeitamente descrito na medida provisória, e mais informações sobre o mecanismo, eu preferia que vocês procurassem a Fazenda. Okay? Próxima pergunta. Eu quero fazer uma geral da DOC do Jornal O Globo. Eu quero fazer uma pergunta para o ministro e também para a Caixa. Ministro, o senhor disse que o FGTS não vai ser prejudicado, que o governo não vai usar recursos do FGTS, que as transferências do FGTS para o Minha Casa obedecem a uma rotina própria do Tesouro, ok. Agora, eu queria que o senhor me dissesse por que que o Tesouro está segurando a contribuição de 10% nas demissões sem justa causa. Desde março do ano passado, já são 4 bilhões, o Tesouro não repassou para o FGTS. E a outra pergunta para a Caixa é se o programa já está operacional a partir de hoje. Se eu quiser ir lá e comprar, um exemplo, o beneficiário já pode fazer jus a essa linha. Bom, vou começar pelo final aqui, pela parte da Caixa. Na verdade, isso é um contrato de financiamento, né? Então, o mecanismo é que o cliente deve procurar a Caixa a partir de hoje à tarde, mas, na verdade, a partir de amanhã, que é quando a gente começa. Hoje a gente já está preparado para dar todas as informações do programa. A partir daí, o cliente vai contratar essa linha de financiamento e vai aguardar o cartão que vai ser recebido na residência dele, tá? Aí ele estará apto para comprar. E, evidentemente, esse cartão, como hoje já é a mecânica que todo o público está acostumado na aquisição de um cartão, tem um prazo de 10 dias para ele receber em casa. A partir do momento que ele recebe o cartão, ele está apto a fazer as compras, tá? Primeira pergunta, você falou, dirigida ao Tesouro. Pelo que eu estou entendendo, é a LC 110, é isso? Os 10% da lei complementar 110. Isso, desde março o Tesouro está segurando esse dinheiro e não repassa para o FGTS. Essa informação eu acho que tem que ser demandada do Tesouro. Não tenho essa informação de que há o atraso no aporte dentro do FGTS dos recursos dos 10%. Não tenho aí... Cabe o questionamento ao próprio Tesouro. Nós vamos para a última pergunta. Quem fica ainda com alguma dúvida pode esclarecer com os técnicos após encerramento. Por favor. Leandra Pérez, do Jornal Valor Econômico. Eu queria voltar no comentário que o Dr. Mário fez. A MP, então, tem dois instrumentos para o funding desse programa. Um é o Tesouro Nacional, está colocando capital na Caixa através do instrumento híbrido de capital e dívida no valor de 18 bilhões. Não? O senhor poderia explicar de onde vem os 18? Desculpa. O ministro explicou aqui. O 18 é todo o programa Minha Casa Minha Vida. Se todos contratarem ao longo de... até o final das entregas à casa, a demanda será 18,7, tá certo? Hoje... Só para ficar mais fácil, vamos começar com 6, que é o que
foi já entregue, que pode, se todo mundo tomar os 5 mil, os 6 que eu estou falando é 6 bi. Está claro para mim, a demanda potencial é essa. Agora, o senhor está dizendo que tem na MP um instrumento híbrido que está colocando capital na Caixa para a Caixa poder fazer as operações, no valor de... Vai sair na MP, eu ainda não tenho o valor total aqui, mas está lá na MP. É esse o ponto. Desculpa, é que essa é uma informação sensível para superávit primário, enfim, contas públicas, que é um assunto que é delicado no momento. Desculpe a insistência, enfim, além da conta. O Tesouro vai atender a demanda do programa na medida em que for necessário. Exatamente. E pedido pela Caixa. Exatamente. Existe um compromisso dele de colocar até os 18,7, que é a demanda máxima possível na operação, e ele vai colocar num primeiro momento um valor, se a Caixa precisar de mais, outro tanto. É isso. Muito obrigada. Ok, ministro, mais algum esclarecimento? Então, está encerrada a entrevista. Obrigado. Você acompanhou ao vivo entrevista coletiva sobre a linha de crédito lançada hoje pelo governo para atender beneficiários do Minha Casa Minha Vida. As famílias com as prestações do programa em dia vão receber um cartão magnético com o qual vão poder adquirir produtos como televisores, computadores, móveis e eletrodomésticos da linha branca. O governo vai subsidiar o crédito de até R$5.000 com taxas de juros fixas de 5% ao ano e prazo de 48 meses para pagar. E nós podemos voltar a qualquer momento durante a nossa programação. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.